paróquia São Paulo Apóstolo apresenta Caminhando com Maria ao Encontro de Jesus, com o Padre Aguinaldo. Atenção você que está precisando cuidar da saúde dos seus olhos. A paróquia São Paulo Apóstolo oferece a toda a população consulta com um médico oftalmologista e por um preço bem acessível. E para agendar é só ligar 3628-2202. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Quem tem Jesus e Maria tem alegria. Vem com Josué lutar em Jericó, Jericó, Jericó. A arca do Senhor é sinal de vitória para os que esperam, para os que adoram. Gente, que maravilha, não é? Tem sido o nosso cerco de Jericó, tremendo, maravilhoso, né? Que Deus abençoe a vida do Moisés Rocha, que esteve aqui na Casa de Maria, na cidade de Santa Bárbara do Oeste, não é? Segunda-feira, ontem, terça-feira, foi tremendo, foi maravilhoso. E hoje, gente, hoje, quem vai estar conosco aqui em Santa Bárbara do Oeste, na Casa de Maria, Vera Casagrande. Se você não conhece, faça o seguinte: vá no YouTube, vá no Google, né? E coloca aí, quem é Vera Casagrande? Você vai ver, não é? Que mulher de Deus, uma mulher que tem um dom de cura, gente. Um dom de cura tremendo, tremendo, maravilhoso. O dom que Deus deu para essa mulher, não é? Ela vem, gente do céu, coloca aí, né? Antes de mais nada, assim que acabar esse programa, já tá acabando já, daqui a pouquinho já acaba, você já coloca aí, Vera Casagrande. Ó, ela vai estar com a gente hoje, tá bom? Às 3 horas da tarde, daqui a pouquinho é mais tranquilo, viu? Às 3 horas da tarde, tenho certeza que você pode vir, que você entra. É bem tranquilo às 3 horas da tarde. E ela vai estar conosco também às 7 horas da noite. Às 7 horas da noite é um pouco mais complicado. Mas mesmo assim, liga na paróquia, eu vou passar o número do telefone agora para você. Aí você vê se tem senha, como é que tá essa questão, né? Eu sei que agora à tarde é sempre mais tranquilo, né? 3628-2202. 3628-2202 é o nosso telefone. Aí você liga, pode ligar agora, tá? Tem gente para atender você, pode ligar agora. Aí você pergunta, como é que tá a questão da senha? Tem senha ainda para mim ir? Eu tô querendo ir, não é? Muito bacana, viu? Tremendo demais. E assim vai, gente, até domingo, tá? Até domingo nós vamos nessa pegada aí, sempre às 3 horas da tarde e às 7 horas da noite. Até domingo, né? Inclusive sábado e domingo, os mesmos horários, às 3 horas da tarde e às 7 horas da noite. Nós estamos, então, dentro do nosso sétimo cerco de Jericó. Não é? Se não deu para você participar na segunda, se não deu para você participar ontem, na terça-feira, vem hoje, quarta-feira, vem rezar com a gente, vem cantar, vem louvar, vamos pedir a cura, vamos pedir a libertação, vamos pedir por emprego, vamos pedir o fim deste vírus, não é? Vamos juntos colocar a nossa fé, não é? Em ação, e nos colocar na presença de Deus, tá bom? Que maravilha! O Senhor vos guarde e vos liberte de todos os males, da angústia, da tristeza, nos liberta, Senhor. Do ódio, da fornicação, da inveja, do mau humor, de toda e qualquer enfermidade, liberta-nos, Senhor. Dos pensamentos de ciúme, de raiva, de ódio, de morte, de vingança, liberta-nos, Senhor. Liberta-nos, Senhor, de todos os males, do corpo, da alma e do espírito. Amém. Que maravilha, Moisés, não é? Obrigado pela tua presença aqui conosco na Casa de Maria, em Santa Bárbara do Oeste. E já faz o convite para o povo participar até o fim. Deus abençoe, Moisés. Oi, padre, que alegria. Eu quero, do fundo do meu coração, agradecer o convite. Foi lindo estar com vocês nos dois primeiros dias do cerco, que é segunda e terça, né?
Na segunda-feira falamos sobre a obediência, sobre a fidelidade à igreja. Na terça-feira sobre vencer os medos. E tem muita gente boa por aí. A Vera Casagrande está chegando, tem um dom de cura maravilhoso. A Tainá, uma menina jovem, mas que tem uma unção tremenda. E eu louvo a Deus, porque São Paulo congregou o Brasil, né? Nós temos o Pierre de Goiás, eu de Minas, a Vera do Paraná, a Tainá vem de Pernambuco. Então, assim, que alegria a gente saber que o Brasil mandou profetas, homens e mulheres de Deus para cá, para poder ajudar vocês nesse cerco de Jericó. Então eu louvo a Deus, eu espero que você que esteja me ouvindo seja fiel. Nós sabemos muito bem que no texto do livro de Josué, sobre o cerco de Jericó, eles marcharam 7 dias, e foi no 7º dia que a muralha caiu. Então você não pode só vir o dia que você gosta, ou vir 1, 2 dias, sumir e vir no último. É necessário obedecer a Deus nos 7 dias, marchar os 7 dias, para que a muralha possa cair. Então eu louvo a Deus pelo convite, espero ter contribuído com a minha participação, e é com muita alegria que eu convido todos a permanecer até o fiel. Sua bênção, padre, obrigado pelo seu carinho hoje e sempre, unidos. Que maravilha! Abençoa, Jesus, esta água para quem dela beber receba a cura e a libertação de todos os males. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.